bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Beleza, tudo maravilha, tudo bem com vocês, tudo bem? A partir de agora, o Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Edição de quarta-feira, 17 de setembro, aliás, quinta-feira, 17 de setembro de 2020, vamos às manchetes. Comorbidade aumenta em 5,5 vezes as chances de casos graves de Covid-19 em crianças. Pedágio da linha amarela liberada após STJ derrubar liminar de concessão. Linha amarela é do Rio de Janeiro, que liga... a Ilha do Governador à Barra da Tijuca. Eduardo Pazuello toma posse como ministro da Saúde. Homofóbico atira em médico após ter orgasmo durante exame de próstata. Ai, Bolsonaro fala em críticas desproporcionais a incêndios na Amazônia e Pantanal. Flor de Lis entrega a defesa à Corregedoria da Câmara. Pedro Fernandes é exonerado da educação. Isso aqui no estado do Rio, tá, gente? Rodrigo Maia testa positivo para Chorão Navarras. Novo secretário faz mudanças na Polícia Civil do Rio e altera delegado que investiga caso Marielle. Na coluna FEC, Futebol Esporte Companhia, e reconhecível em campo, o Grêmio é derrotado pela Universidade Católica. SBT começa a Libertadores com um concurso e lançamento de perfumes a Jequiti de clubes brasileiros. E sufoco. Em jogo de 7 gols decididos nos acréscimos, Internacional de Porto Alegre bate a América de Cali, na Colômbia. Mick Schumacher, título da F2, Fórmula 2, né? Deixa pessoas interessadas, mas nega a Fórmula 1. Universidade del Valle e Flamengo será transmitido apenas no Facebook. Gabriel Menino faz golaço e Palmeiras vence o Bolívar na altitude. Gol contra salva e Fluminense vence o Atlético Goianiense pela Copa do Brasil. Na coluna Gaza, Marcelo Zangrande, marido de Flávia Viana, mostra bracinho do filho. Ainda na coluna Gaza, Luciano Camargo lança trabalho solo e aposta na música gospel. A Fazenda 12. PO ali de Lisboa ameaça deixar o programa. Fãs estão preocupados com a saúde mental de Britney Spears. Essa notícia também está na coluna Gaza. Outra notícia na coluna Gaza. Glória Maria! Me deu imitância de morrer, né? Bom. Glória Maria anuncia retorno ao Globo Repórter após afastamento por conta de tumor. Na coluna Notizap, Caetano Veloso e Manuela Dávila posam com camiseta. Presidente louco, podemos lhe fazer o número 2? Pra não dizer outra coisa, né? Essa notícia será transmitida no Notizap. Uma outra notícia a ser transmitida no Notizap. Lula é flagrado e xingado em bar durante a quarentena da Covid-19. Mostra vídeo. Uma outra notícia a ser desmentida no WhatsApp, lista de empresas compradas pela China mostra invasão silenciosa do Império Chinês. No destaque bizarro, mãe embriagada cai com um bebê em carrinho ao brincar em pista de skate e polícia investiga. E a última do Jornal da Manhã, uma piadinha para alegrar o seu dia. E o Jornal da Manhã começa agora.
Só quem faz parte da família tá junto pro que der e vier. A Pernambucanas te dá fôlego quando você mais precisa. Parcelamos saldo da fatura, reduzimos juros de financiamento e taxa de parcelamento pela metade. Além de isentar juros e multa por atraso, ajudamos você a economizar, oferecendo todos os benefícios de uma conta digital que dá acesso a descontos exclusivos na loja. E para facilitar sua vida, a Pernambucanas ampliou seu e-commerce, com direito à novidade. A partir de agora, se preferir, pode até comprar com a gente direto no WhatsApp. Só quem faz parte da família está sempre por perto para tudo que você precisa. Desde a hora de fazer as compras até o momento de ajudar com as contas. Vem mais novidades por aí. Estamos juntos pro que der e vier. E você aí? É, você mesmo que está me assistindo. Já deu seu like bem gostoso? Não, cara! Dê o seu like, assim você vai fazer o canal André Amorim crescer ainda mais e fazer o André Amorim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah, já conhece o canal André Amorim? Não? Anota aí, ó, canal André Amorim, o canal cheio de vídeos até a fim. Certo? Canal André Amorim. Simples assim. Ah, já deu uma badalada no sininho? Blim, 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 blim. Ó, ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Amorim e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal André Amorim. Tá bom? E agora, as notícias, por favor. Comorbidade aumenta em 5,5 vezes as chances de casos graves de Covid-19 em crianças. Estudo foi realizado pelo Instituto DOR de Pesquisa e Ensino em parceria com 19 hospitais públicos e particulares. Um estudo com pacientes de um mês de vida a 19 anos que ficam internados por causa do novo coronavírus em unidades de terapia intensivas, UTIs, apontou que ter alguma comorbidade aumenta em 5,5 vezes as chances de crianças e adolescentes evoluírem para casos graves de Covid-19 em relação a pacientes saudáveis. O estudo realizado pelo Instituto DOR de Pesquisa e Ensino, IDOR, em parceria com 19 hospitais públicos e particulares do país, mostrou ainda que sintomas gastrointestinais foram detectados nos pacientes que desenvolveram a síndrome inflamatória multissistêmica pediátrica, SIMP, quadro que pode afetar o coração e até levar à morte. Na pesquisa publicada no Jornal de Pediatria, foram acompanhados 79 pacientes internados em hospitais do Rio de Janeiro, São Paulo, Bahia, Ceará e Pará, no período de 1º de março a 31 de maio. Coordenador de pesquisa em pediatria do IDOR, Arnaldo Prata Barbosa, diz que nas crianças e adolescentes, as comorbidades que levaram a casos graves que necessitaram de ventilação mecânica são diferentes das observadas em adultos. Das que ficaram internadas, 41% tinham outras doenças crônicas e, junto à Covid, tornam o quadro mais grave. Desses 41%, encontramos 30% com quadros neurológicos crônicos. Tivemos casos de doenças respiratórias crônicas, como fibrose cística e asma grave. E tivemos também pacientes com câncer. O que chamou a atenção no nosso estudo é que, ao contrário de outros estudos, obesidade e diabetes não foram comorbidades muito frequentes. A presença de comorbidades aumentou em 5,5 vezes as chances de ter a doença Covid-19 mais grave, disse o médico. A maioria das crianças apresentou febre, 76% entre os sintomas.
tosse 51% e respiração acelerada 50% também foram registradas. O tempo médio de internação foi de 5 dias e dos 79 pacientes, 39% tiveram contato com casos suspeitos do vírus. Síndrome inflamatória multissistêmica pediátrica. Segundo o coordenador da pesquisa, os pacientes internados em UTI podem ser divididos em dois grupos. Os que apresentaram a Covid-19 em sua forma clássica, como infestações respiratórias, e que correspondeu a 87% dos pacientes, e os que manifestaram a síndrome inflamatória multissistêmica pediátrica, 13%. São grupos diferentes e com sintomas diferentes. Na Covid clássica, os pacientes apresentaram tosse e febre. Essas crianças com a síndrome geralmente têm febre com duração de 4 a 5 dias, acompanhada de sinais gastrointestinais, como diarreia, vômito e dor de barriga. Crianças com febre sem causa aparente e que não passa, com febre sem causa aparente, que não passa e acima de 38 graus, prostração e esses sintomas devem ser levados ao hospital para avaliar, porque os pais não conseguem perceber os sintomas cardíacos que essa síndrome causa. O coração sofre uma insuficiência cardíaca ou ocorre o choque, que é quando os batimentos do coração não conseguem levar o sangue para todos os órgãos. Barbosa diz que a síndrome ocorre mais em meninos do que em meninas, 3 para 1, e que se manifesta com mais frequência em crianças na faixa dos 5 anos. Essa doença inflamatória ocorre em uma faixa etária maior, geralmente em torno de 5 anos, e há uma diferença em relação à Covid clássica, que se distribui nas faixas etárias. Ela não é comum em crianças com menos de 1 ano. Das crianças internadas com a síndrome, 5% tinham menos de 1 ano. Na Covid clássica, elas eram 25%. O estudo mostrou ainda que crianças com menos de 1 ano não correm mais risco de evoluir para quadros graves. O que diferenciou nosso estudo, os internacionais, é que não encontramos gravidade maior em bebês com menos de 1 ano. Tivemos crianças menores de 1 ano internadas, mas não foi um fator de risco. Pedágio da linha amarela é liberado após STJ derrubar a liminar de concessão. Depois de decisão, equipes da Guarda Municipal foram até o local e liberaram as cancelas. O acesso ao pedágio da linha amarela foi liberado na noite desta quarta-feira, após o presidente do Superior Tribunal de Justiça, STJ, Humberto Martins, derrubar, junto ao prefeito Marcelo Crivella, as 3 liminares que mantinham a concessão da via com a empresa Lamsa. Após a decisão, equipes da Guarda Municipal foram até o local e liberaram as cancelas. Martins identificou, a partir das provas apresentadas pela Procuradoria-Geral do Município, PGM, diversos indícios de obras superfaturadas e cobrança indevida de pedágio. O prejuízo estimado pelas irregularidades na concessão é de mais de R$ 225 milhões à cidade e à população. Considero que impedir o chefe do Executivo, autorizado pela Câmara Municipal, de encampar esse serviço público e de responsabilizar-se pela administração direta desse serviço, causa lesão à ordem pública e administrativa do município do Rio de Janeiro, afirmou Martins ao suspender as liminares. Já o prefeito do Rio afirmou que ganhamos a STJ. O Rio de Janeiro ganhou, o povo ganhou. Valeram todas as injustiças, todas as perseguições, todas as calúnias, infâmias que nós sofremos, porque agora as pessoas estão deixando de pagar 1 milhão por dia. E eu tenho certeza que todo carioca que ama o Rio de Janeiro vai celebrar conosco essa grande vitória. Em nota, a Lamsa disse receber com perplexidade a decisão da STJ. Tendo em vista que outras 18 decisões contra pedidos semelhantes, inclusive 2 do próprio STJ e 1 da STF, tenham sido desfavoráveis ao município, essa decisão é uma violação ao contrato de concessão regularmente celebrado, mas também atinge a confiança de investidores privados de infraestrutura de todo o país, abalando a segurança jurídica e a Constituição Federal. No entanto, a empresa exercerá seu direito de recurso e segue confiando na Justiça para a garantia do direito de operação da concessão, afirmou a empresa. Eduardo Pazuello toma posse como ministro da Saúde. Depois de 4 meses como interino, o ministro será efetivado no cargo. O general do Exército Eduardo Pazuello, especialista em logística, assumiu interinamente o Ministério da Saúde no dia 16 de maio, logo após a saída de Nelson Teich do cargo.
Durante esse período, Pazuello defendeu o tratamento precoce de Covid-19 e a autonomia de estados e municípios na adoção de políticas de isolamento social. Com ele, à frente da pasta, o Ministério da Saúde estabeleceu uma nova diretriz com orientações para o uso precoce da cloroquina e da hidroxicloroquina no tratamento da Covid-19, inclusive para casos leves. O militar foi coordenador logístico das tropas do Exército durante os Jogos Olímpicos e Paralímpicos, além de ter coordenado as operações da Operação Acolhida, que presta assistência aos imigrantes venezuelanos que chegam a Roraima, fugindo da crise política e econômica no país vizinho. Homofóbico atira em médico após ter orgasmo durante exame de próstata. Homem de 59 anos pediu desculpas após ejacular e, enquanto o médico tentava acalmá-lo, sacou a arma e atirou duas vezes no peito dele. Eita, ô imbecilidade! Nos Estados Unidos, Milo Johansson, homem de 59 anos, ejaculou enquanto fazia exame de próstata, sacou uma arma e atirou duas vezes no peito do médico que realizou o procedimento. A namorada de Milo disse ao Buck Daily que o rapaz era homofóbico. Ele odiava homossexuais. Eu sabia disso, mas atirar? Eu nunca imaginei que ele pudesse ir tão longe, declara. Hal Smith Jr., o médico que sobreviveu aos tiros, disse realizar este exame há 30 anos e explicou que o procedimento não é relacionado com a sexualidade. A próstata é como um ponto G masculino e carrega sêmen. É muito sensível. Então, quando é tocada e massageada, você tem orgasmo quase sem esforço. A próstata só é acessível por meio do ânus, e isso não é muito confortável para muitos homens. O médico também contou ao jornal que depois de ejacular, Milo mandou ele pedir desculpas, e enquanto Harold tentava acalmá-lo, ou melhor, enquanto Harold tentava acalmá-lo, o homem sacou a arma, disparou duas vezes e saiu. É fogo, viu? É fogo. Gente, pessoal que tem a partir de 40 anos, façam um exame de próstata, viu? Façam um exame de próstata. Que o câncer na próstata dizem, né? Começa aos 40 anos, né? Mas enfim, né? Mas é só ir ao proctologista, né, para ver se a pessoa, para ver se tem, para ver se você, por exemplo, paciente que tem a partir de 40 anos, que é o meu caso, né, vai lá ao médico proctologista para ver se você tem algum câncer aí, né, na próstata ou, né? Se não tiver, ótimo. Se tiver, aí, né, é fazer o tratamento, né? Mas, enfim. Vamos à outra notícia. Bolsonaro fala em críticas desproporcionais a incêndios na Amazônia e Pantanal. Pega fogo, né? O índio taca fogo, o caboclo. Tem a geração espontânea, afirmou o presidente. O presidente Jair Bolsonaro, sem partido, falou que existem críticas desproporcionais ao conversar com apoiadores sobre as queimadas no Pantanal e na Amazônia. Assim como fez no ano passado, o mandatário citou como exemplos os incêndios florestais em outros países e regiões. Existem críticas desproporcionais à Amazônia e ao Pantanal. A Califórnia está ardendo em fogo. A África tem mais fogo que o Brasil, comparou ao chegar no Palácio da Alvorada nesta quarta-feira, dia 16. Sobre a causa dos incêndios, o presidente repercutiu o argumento já utilizado de que o fogo é gerado principalmente por causas naturais. Pega fogo, né? O índio taca fogo, o caboclo. Tem a geração espontânea. Lá na Amazônia, no Pantanal, a temperatura média é 43 graus. Ano passado, quase não pegou fogo. Sobrou uma massa enorme de vegetais bons. Para isso que está acontecendo agora, afirmou o presidente na conversa com apoiadores. O líder do executivo voltou a reclamar da atuação
de organizações não governamentais, ONGs, nas regiões. Nós tentamos com a regularização fundiária resolver essa questão. Tem muita terra que ONG mandou laranja. É um lobby enorme para não fazer a regularização, disse Bolsonaro, sobre a atuação de organizações na região. Flor de Lis entrega defesa à Corregedoria da Câmara. Deputada federal responde a processo por quebra de decoro parlamentar que pode levar à cassação. A deputada federal Flor de Lis, do PSD do Rio, entregou à Corregedoria da Câmara dos Deputados na tarde desta quarta-feira a defesa por escrito no processo a que responde por quebra de decoro parlamentar que pode levar à perda do seu mandato. A cantora gospel foi acusada como a mandante do assassinato do marido, o pastor Anderson do Carmo, em junho do ano passado. A defesa foi entregue pelo advogado Rafael Oliveira, que compareceu à Câmara representando a deputada por meio de procuração. A parlamentar não compareceu ao local. A deputada tinha até às 7 horas da noite de quarta-feira para apresentar sua defesa ou pedir uma prorrogação desse prazo. Flor de Lis foi notificada pela Corregedoria sobre o processo disciplinar contra ela na última quarta-feira, dia 9. Bengston foi até o apartamento funcional parlamentar em Brasília para fazer a entrega da notificação. Ele ficou mais de uma hora na residência da parlamentar. Ela estava acompanhada de um advogado e de uma assessora. Segundo a assessoria dela, será entregue... provavelmente devia ter sido entregue na quarta-feira, dia 16, à defesa. Temos um prazo até as 7 horas da noite para receber. Caso ela não entregasse a defesa, um pedido de prorrogação, nós iríamos fazer o nosso parecer apenas com a parte da acusação. Então estamos no aguardo, disse Bengston ao broadcast político. Após Flor de Lis apresentar sua defesa por escrito, o corregedor tem até 45 dias para dar o seu parecer sobre o caso. Só então a mesa diretora vai decidir se envia o processo ao Conselho de Ética da Câmara, colegiado responsável por analisar a conduta dos parlamentares e recomendar a cassação. Cabe ao plenário, no entanto, decidir se a acusação de assassinato é ou não motivo para a perda do mandato de deputada. A parlamentar foi denunciada pelo Ministério Público do Rio de Janeiro no mês passado como mandante do assassinato do marido, o pastor Anderson do Carmo, morto em junho do ano passado. Dois filhos dela, entre adotados e biológicos, são 55, já estavam presos pelo crime. No último dia 24, outros 5, além de uma neta, também foram presos acusados de participação no assassinato. Pedro Fernandes é exonerado da educação. Ex-secretário é investigado por supostos desvios em contratos de assistência social. O governador em exercício, Cláudio Castro, do PSC, exonerou o secretário estadual de Educação, Pedro Fernandes, do PSC, em edição extraordinária do Diário Oficial na tarde desta quarta-feira. O político é investigado por supostos desvios em contratos de assistência social. Na edição desta manhã do Diário Oficial, na manhã de quarta-feira, Pedro havia sido apenas afastado por 15 dias. Na última sexta-feira, Fernandes foi preso na segunda fase da Operação Catarata da Polícia Civil e do Ministério Público do Rio. A ação mirou um esquema de contratação fraudulenta de empresas para serviços de assistência social com recebimento de propina por agentes públicos, que variava entre 5% e 25% do valor pago pelo contrato entre 2013 e 2018. Uma primeira fase da operação foi deflagrada em julho de 2019. Segundo os investigadores, a organização criminosa era composta por três núcleos, empresarial, político e administrativo, atuando para que fossem direcionadas licitações no município do Rio de Janeiro e no estado do Rio, visando a contratação fraudulenta das empresas Servilog Rio e Rio Mix 10, cujos principais responsáveis eram Flávio Salomão Chadud, Marcos Vinícius Azevedo da Silva, mediante pagamento de propinas a servidores públicos e agentes políticos que eram responsáveis pelas secretarias municipais e pela Fundação Estadual Leão 13. O esquema, diz a denúncia, se utilizava de empresas compostas por familiares, empregados e pessoas próximas, assim como de organizações sociais, para conferir a aparência de competitividade e fraudar licitações, uma vez que desde o começo já estava previamente estabelecido que a vencedora seria a Servilog Rio. Um núcleo político
composto por Pedro Fernandes, era responsável por viabilizar as fraudes licitatórias em suas respectivas pastas, por prorrogar os contratos fraudulentos mediante recebimento de propina que variava entre 5% e 25% do valor pago pelo contrato, segundo o Ministério Público. Rodrigo Maia testa positivo para coronavírus. Presidente da Câmara dos Deputados se encontrou com autoridades no final de semana. O presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia, do DEM do Rio, testou positivo para a Covid-19 nesta quarta-feira e passa a integrar a lista de líderes dos três poderes infectados pelo novo coronavírus. Até o momento, o presidente do Senado, Davi Alcolumbre, do DEM do Amapá, o presidente da República, Jair Bolsonaro, sem partido, e o presidente do Supremo Tribunal Federal, Luiz Fux. Maia testou positivo após comparecer à cerimônia de posse de Luiz Fux na semana passada. Outros dois ministros do Superior Tribunal de Justiça, STJ, também testaram positivo após comparecer ao evento. Novo secretário faz mudanças na Polícia Civil e altera delegado que investiga caso Marielle. Alan Turnovsky fez as novas nomeações em boletim da Polícia Civil publicado na noite desta terça-feira. O novo secretário de Polícia Civil, delegado Alan Turnovsky, realizou mudanças no departamento e nomeou novos nomes para assumir os cargos, como publicado na noite desta terça-feira no boletim da Polícia Civil. O governador em exercício do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, do PSC, trocou o comando da Secretaria de Polícia Civil na segunda-feira. O delegado Antônio Ricardo Nunes, chefe do Departamento Geral de Homicídios e Proteção à Pessoa, DHGPP, responsável pela investigação do assassinato da vereadora Marielle Franco e do motorista Anderson Gomes, deixou o cargo. Antônio foi deslocado para o Departamento Geral de Gestão de Pessoas, DGGP. Nunes será substituído pelo delegado Roberto Cardoso, até então lotado na 27ª Delegacia Policial em Vicente Carvalho, na Zona Norte. O delegado Ginton Lages, que estava lotado na 16ª Delegacia Policial na Barra da Tijuca, assume o Departamento de Polícia Civil na Baixada Fluminense. O subsecretário operacional da Polícia Civil, Felipe Cui, assume o Departamento Geral de Polícia Especializada, DGPE. A delegada Valéria Aragão, até então a 12ª Delegacia Policial em Copacabana, assume a Subsecretaria de Gestão Administrativa. Já o delegado Antenor Lopes, que atuava na 14ª Delegacia Policial do Leblon, agora assume o Departamento Geral de Polícia da capital. Flávio Porto, da Delegacia Fazendária, agora assume o Departamento de Combate à Corrupção, ao Crime Organizado e Lavagem de Dinheiro. Alan Turnovsky assumiu o comando da Polícia Civil no lugar do delegado Flávio Brito. O novo secretário está na corporação desde o concurso de 1997. Ele já foi chefe da Polícia Civil entre 2009 e 2011. Até então, era o diretor-geral de Polícia da capital. Confira como ficam os principais cargos na Polícia Civil. Departamento-Geral de Polícia da Capital, Antenor Lopes. Departamento-Geral de Polícia Especializada, DGPE, Felipe Cui. Departamento-Geral de Polícia da Baixada Fluminense, Ginton Lages. Departamento-Geral de Polícia do Interior, Pedro Medina. Departamento-Geral de Homicídios e Proteção à Pessoa, Roberto Cardoso. Departamento de Combate à Corrupção, ao Crime Organizado e Lavagem de Dinheiro, Flávio Porto. Subsecretaria de Inteligência da Polícia Civil, Fernando Albuquerque. Irreconhecível em campo, o Grêmio é derrotado pela Universidade Católica. Equipe gaúcha sofre com a marcação pouco cria durante os 90 minutos e é superada fora de casa. Resultado coloca o time chileno na briga por uma vaga no Grupo E. E o retorno da Conmebol Libertadores não foi do jeito que o torcedor do Grêmio gostaria. Na noite desta quarta-feira, dia 16, o tricolor acabou sendo superado por 2-0 pela Universidade Católica, no estádio San Carlos de Apoquindo, na capital Santiago. Com o resultado, o time comandado por Renato Gaúcho parou nos 4 pontos, porém, se mantendo na segunda colocação, e agora já mira o Grenal, no Beira-Rio. Já o time comandado por Ariel Olan chegou
aos 3 pontos, saindo da lanterna da chave, e terá agora o América de Cali pela frente, na casa dos colombianos. Com as duas equipes na expectativa de garantir 3 pontos, principalmente o Católica, que até então não sabia o que ia vencer na fase de grupos, o foco era partir para o ataque. Sendo assim, nos primeiros 10 minutos, os chilenos, com Pucci, já deram trabalho ao goleiro Vanderlei. Porém, o Grêmio respondeu rápido no lance seguinte com a finalização de Luiz Fernando, mas que acabou sendo anulada, com o impedimento sendo flagrado na jogada. Tricolor com dificuldades na criação. Até meados dos 20 minutos, a equipe comandada por Ayolan seguia melhor em campo. Apostando em jogadas aéreas, os donos da casa ainda testavam a todo momento o arqueiro brasileiro com chute de longa distância, mas que mantinham-se atentos nos lances. Por outro lado, a equipe de Renato não havia dado uma finalização sequer contra Dituro, além dos erros de passe que tiravam a paciência de Renato Gaúcho. Grêmio melhora, mas chilenos conseguem abrir boa vantagem. Até a reta final da primeira, a equipe da capital gaúcha passou a aparecer em seu campo de ataque com um pouco mais de frequência. Entretanto, com Diego Souza apagado, além de Alisson e Luiz Fernando muito bem marcados, além de ter perdido o Jeromel, que acabou sendo substituído por Rodrigues, abriu espaço para jogar do adversário, como aos 43, com San Pedro, que ao pegar o rebote finalizou bonito, sem chance para Vanderlei. Motivada pelo tempo marcado, a Católica partiu para cima. Sendo assim, 2 minutos depois, em uma desatenção do sistema defensivo tricolor, Pinares recebeu bom passe e, ao dar um chapéu no camisa 1, mandou para o fundo das redes. 2-0. Mudanças não surtem efeito e Católica seguia na pressão. Mesmo voltando com o esquema tático inicial, Renato deixou o tempo correr um pouco para mudar 2 vezes em sua equipe, colocando Robinho e Ferreira nos lugares de Luiz Fernando e Isaac, respectivamente. Porém, mesmo com as trocas, os cruzados seguiam muito mais próximo do terceiro tento, como na chance de Aued, assustando a equipe brasileira. Pouca criatividade, mais erros de passe e expulsão de braço. Relativamente mantendo um pouco mais a posse de bola, o Grêmio ainda pecava na falta de finalização, além dos vários erros de passes dos seus atletas em campo. E para piorar ainda mais a situação, David Braz acabou sendo expulso ao fazer uma falta no rival, complicando a situação ainda mais. Minutos finais com os chilenos administrando o resultado. Mesmo com o tricolor tentando descontar no marcador, a equipe local preferiu tocar a bola até os últimos minutos, dando a deixa para a arbitragem colocar um ponto final no estádio San Carlos de Apoquindo, para lamentação de Renato Gaúcho e seus comandados. SBT começa a Libertadores com concurso e lançamento de perfumes Trajectis de clubes brasileiros. Canal já apresentou novidades na cobertura antes do jogo entre Bolívar e Palmeiras. O SBT deu chute inicial nas transmissões da Copa Libertadores nesta quarta-feira, com a exibição de Palmeiras e Bolívar. Entretanto, o canal aproveitou para incluir um pouco de sua linha editorial na novidade de sua programação. Durante o pré-jogo, o narrador Théo José anunciou um concurso para os telespectadores. Quem acertasse 5 perguntas sobre Bolívar e Palmeiras seria premiado com o valor de R$50 mil. Se ninguém acertar as 5, vence quem acertou mais. Em caso de empate, vence quem enviou primeiro as respostas. Além disso, o canal também divulgou, durante o SBT Brasil, uma novidade para promover o esporte. Trata-se de uma linha de perfumes da marca Jequiti, propriedade do Grupo Silvio Santos, com a estampa de 12 clubes brasileiros. Corinthians, Palmeiras, São Paulo, Santos, Flamengo, Botafogo, Fluminense, Vasco da Gama, Atlético Mineiro, Cruzeiro, Inter de Porto Alegre e Grêmio. O lançamento será no próximo dia 23. O SBT assinou contrato com a Conmebol pelos direitos da Copa Libertadores até 2022 por valores não revelados. Os direitos estavam livres no mercado após a Globo, que tentou reduzir os valores do contrato original pela Panda Emia, e teve a recusa da entidade do futebol sul-americano, rescindiu o contrato. O grupo tentou readquirir os direitos, mas não conseguiu.
Que sufoco! Em jogo de 7 gols decididos nos acréscimos, Internacional de Porto Alegre bate América de Cali. Após abrir 2 gols de vantagem e ceder o empate, o Colorado chegou ao triunfo em chute de Bosquilha. A partida teve fortes emoções, mas o Inter ficou com a vitória. No Beira-Rio, o Internacional sofreu, mas conseguiu a vitória em cima do América de Cali por 4 a 3 já nos acréscimos. Com o resultado, o Colorado chega aos 7 pontos e lidera o grupo E. Os Diabos ficam na terceira colocação com 3 pontos. Intenso, o Inter começou o jogo a todo vapor. Com apenas 2 minutos, o Wendel cruzou e Abel Hernandes cabeceou forte, 1 a 0. Com o moral após o tento, o Colorado não tirou o pé do acelerador e ampliou com naturalidade quando Bosquilha aproveitou o rebote e deu tranquilidade no marcador. No prejuízo, o América tentou sair para a reação e voltou a respirar aos 28 minutos. Vergara aproveitou o buraco no lado esquerdo da zaga e bateu cruzado, 2 a 1. Por falar em falha, Abel Hernandes aproveitou o rebote após cabeçada de Nonato, que pegou no travessão e sem goleiro, pois Show saiu errado no escanteio, apenas completou para dentro da rede, 3 a 1. Na etapa final, de maneira surpreendente, o América encaixou a marcação e diminuiu logo de cara. Marlon Torres cabeceou, a bola pegou no poste e Adrian Ramos anotou. O empate colombiano quase veio pouco tempo depois. Em contra-ataque, Juan Pérez avançou, cortou o zagueiro e bateu firme. Bem colocado, Lomba salvou. Com o Inter abatido, o América explorou a velocidade para chegar ao empate. Vergara desceu pela direita e achou Moreno, que saiu livre na cara de Lomba para bater e deixar tudo igual. 3 a 3. Nos minutos finais, com o duelo aberto, Inter e América tiveram chances claras de marcar. Primeiro foi o Colorado, que parou em Cho. Do outro lado, Carrascal saiu na cara de Lomba e o arqueiro fez um milagre. Aos 45 minutos, quando parecia que tudo já estava definido, Bosquilha lascou de fora da área, contou com um desvio do zagueiro e matou o goleiro. 4 a 3. Schumacher diz que título da Fórmula 2 deixa pessoas interessadas, mas desconversa sobre Fórmula 1. Mick Schumacher lidera a Fórmula 2 e sabe que o título pode ser um grande passo para aparecer na Fórmula 1 em 2021, só que o alemão nega qualquer garantia ou negociação com escuderias. Mick Schumacher não só viu o líder da Fórmula 2, como também viu seu nome ganhar força na Silly Season da Fórmula 1 para 2021. Além do sobrenome vistoso, o alemão carrega bons resultados e a valiosa presença na Academia de Pilotos da Ferrari. Mesmo sabendo que pode atiçar interesse na categoria principal, Mick deixa claro, não há garantia nenhuma de promoção no momento. Significa alguma coisa quando você pode dizer que é campeão da F2, disse Schumacher, entrevistado pela TV alemã RTL. Ser campeão da F2 certamente deixa as pessoas interessadas, mas não há garantia nenhuma de que neste momento haja alguma vaga para mim. Eu quero seguir fazendo minha parte, correndo minhas corridas e ficando tão concentrado quanto possível, destacou. Schumacher já tem uma superlicença, o que cria a situação invejável de não depender da classificação final da Fórmula 2 em 2020 para saber se tem chance de subir para a Fórmula 1 em 2021. Caso o piloto de fato receba uma oportunidade, o caminho mais óbvio seria através de uma equipe vinculada à Ferrari, no caso Haas ou Alfa Romeo. Há expectativas de que Schumacher participe de um treino livre da Fórmula 1 já em 2020, servindo como adaptação antes de uma possível ascensão. A própria RTL acredita que Mick vai receber tal oportunidade em Nürburgring, no Grande Prêmio de Eiffel, mas o próprio tratou de conversar e dizer que não há nada confirmado. Restam 3 rodadas duplas na temporada da F2 e Schumacher lidera, mas com apenas 8 pontos de vantagem para o vice-líder Callum Lott. A temporada é uma das mais apertadas da história e a briga pelo título envolve diretamente também Christian Lundgaard e Robert Schwarzman. A próxima etapa é em Sochi, na Rússia,
no fim de semana, nos dias 26 e 27 de setembro. Del Valle e Flamengo será transmitido apenas no Facebook. Equipes se enfrentam nesta quinta-feira, às 9 horas da noite, no retorno da Copa Libertadores. Independiente Del Valle e Flamengo já se enfrentaram em 2020 pela Recopa Sul-Americana. Após meses de paralisação por conta da pandemia da Covid-19, a Libertadores está de volta. Na quinta-feira em Quito, o Flamengo volta a campo diante do Independiente Del Valle pela terceira rodada do Grupo A. A partida marcada para as 9 horas da noite pelo horário de Brasília, no estádio Casablanca, será transmitida com imagens apenas pela página oficial da competição da Copa no Facebook. Independiente Del Valle e Flamengo, ambos com 6 pontos, lideram o Grupo A após duas rodadas, com o clube equatoriano levando a melhor no saldo de gols, por hora 6-4. Junior Barranquilla e Barcelona de Guayaquil completam a chave. Ainda não somaram pontos e se enfrentam também na próxima quinta. Gabriel Menino faz golaço e Palmeiras vence o Bolívar na altitude. Clubes brasileiros não venciam os donos da casa em La Paz há 37 anos e Alviverde mantém os 100% de aproveitamento na Libertadores. São 15 jogos consecutivos sem perder. O Palmeiras teve fôlego para manter os 100% de aproveitamento na Copa Libertadores e venceu o Bolívar por 2-1 na altitude de La Paz, pela terceira rodada da fase de grupos. O Verdão lidera o Grupo B da competição. Vanderlei Luxemburgo alterou o time e Rony entrou na frente ao lado de William. O atacante teve participação nos dois gols da vitória. No primeiro tempo, sofreu o pênalti que o William converteu. O camisa 29 chegou a 11 pontos na temporada e divide a artilharia do time no ano ao lado de Luiz Adriano, poupado nesta noite em razão de desgaste muscular. O Bolívar voltou a campo após mais de 6 meses e, ao sair para buscar o empate na etapa final, deu espaço para o Verdão. Em uma jogada de Rony, mais uma vez, ele tocou para Gabriel Menino acertar um lindo chute fora da área para fazer o primeiro tempo dele como profissional. Logo após o gol, Luxemburgo pediu calma ao time do banco de reservas. O problema é que logo na sequência, os donos da casa descontaram com Marcos Riquelme de cabeça. A bola aérea foi a única jogada de perigo da academia. Nos minutos finais, o Palmeiras sentiu cansaço nos 3.650 metros de altitude, mas conseguiu conter a pressão para bater o Bolívar em casa, algo que não acontecia com um brasileiro desde 1983 com o Grêmio. O Alviverde de quebra chega a 15 partidas consecutivas, invicta e iguala a marca do ano passado, quando era comandado por Felipão. Gol contra, salva, e Fluminense vence o Atlético Goianiense pela Copa do Brasil. Partida foi de pouca inspiração, dos dois lados, ofensivamente. Confronto de volta será na quinta-feira da semana que vem, em Goiânia. Em partida de muitos erros e até sonolenta em vários momentos, o Fluminense contou com um gol contra João Vitor para vencer o Atlético Goianiense por 1-0 nesta quarta-feira no Maracanã. Com isso, o tricolor sai com a vantagem do jogo de ida da quarta fase da Copa do Brasil. O confronto de volta será na semana que vem, quinta-feira, em Goiânia, às 8 horas da noite. No próximo domingo, o Fluminense viaja a Recife para encarar o Sport pela 11ª rodada do Campeonato Brasileiro. Este será o primeiro de dois jogos fora de casa. A partida será às 8h30 da noite. Já o Atlético Goianiense recebeu o Atlético Mineiro no sábado, às 9 horas da noite. O Dragão, por outro lado, atua duas vezes em seus domínios. Sem grandes emoções. O primeiro tempo foi de equilíbrio na posse de bola, mas quase nenhuma chance de perigo criada pelas duas equipes. Do lado do Fluminense, o novo ataque montado com Luiz Henrique teve dificuldades para acertar os espaços sem uma referência, já que o jovem, por não ser centroavante, se movimentou bastante.
Pelo Atlético Goianiense, o contra-ataque rápido foi a principal arma, que até assustou o tricolor. Com Rússio abrindo espaço na marcação, no meio, o time visitante passou com facilidade pelo setor, mas foi travado na defesa. As chances. Apesar de um jogo fraco e de poucas ideias, o Fluminense foi o único que conseguiu finalizar no gol. A primeira chance foi com Wellington Silva de cabeça. E a segunda, em cobrança de falta de Nenê no ângulo, defendida pelo goleiro do Atlético Goianiense. No total foram 6 chutes do tricolor e 2 do rubro-negro. Sonolento. Com muita marcação e pouca criatividade dos dois lados, os treinadores promoveram mudanças nas equipes para tentar dinamizar mais o confronto. A melhor oportunidade foi com um bom passe de Marcos Paulo para Luiz Henrique aos 23 minutos, mas o goleiro adversário saiu bem no lance. A partir das entradas de Paulo Henrique Ganso e Miguel, os donos da casa ocuparam mais o campo de ataque, mas tiveram muita dificuldade para ganhar os espaços e chegar na área. O gol saiu, mas conta. Os dois lados erraram demais ao longo da segunda etapa e foi justamente de um lance assim que saiu o único gol da partida. Aos 31 minutos, Egídio cobrou escanteio e João Vitor, sozinho na área, mandou de cabeça para o próprio gol, abrindo o placar para o Fluminense. Depois disso, os minutos finais foram de mais intensidade. O Atlético se expôs mais em busca de um resultado melhor e o Fluminense aproveitou alguns espaços para levar perigo, mas o marcador não voltou a mudar. Marcelo Sangrande, marido de Flávia Viana, mostra o bracinho do filho. Empresário publicou o primeiro clique de Gabriel, fruto do relacionamento dela com a artista que nasceu nesta quarta-feira, dia 16. Esta quarta-feira, dia 16, é um verdadeiro dia de festa na vida do casal Flávia Viana e Marcelo Sangrande. Afinal, o filho deles, Gabriel, nasceu. Ai, a bolsa estourou. Às 5 horas da manhã, estou aqui no sorinho, já no hospital, com o papai. Coração a mil, contou Viana nas redes sociais no início do dia. Horas depois, Marcelo publicou a primeira foto do pequeno, mostrando apenas o bracinho esquerdo dele, segurando seu dedo. Em momentos marcantes como esse, costumo recordar emoções do passado, minhas conquistas, aprendizados, momentos em família e amigos. Tudo o que me levou a estar onde estou e ser quem eu sou, declarou o empresário na legenda emocionado. Hoje vivi todos esses momentos em minha cabeça ao ver meu filho pela primeira vez. Foi tão mágico que a minha vontade era mostrar para todos aqueles que amam sua chegada, continuou o papai babão. Obrigado, Deus, por essa família incrível que me presenteou. Seremos os melhores pais do mundo para o Gabriel, concluiu Marcelo Zangrande, conhecido também como Marcelo Iaié, né? Além da revelação de que a bolsa havia estourado, Flávia ainda disse nas redes que estava confiante num parto tranquilo. Minha fé em Deus, que tudo sairá perfeito, me conforta e fortalece. Chegou a hora. Ele está vendo. É hoje. Obrigado, Senhor, avisou. Horas depois, Flávia Viana deu à luz Gabriel, na maternidade Promatre, em São Paulo. A mãe de Marcelo, Mariane Zangrande, também acompanhou o casal no hospital e posou acariciando a barriga de Flávia antes do parto. Momentos depois, foi a vez de Marcelo mostrar a marca dos pezinhos do filho em seus braços. Luciano Camargo lança trabalho solo e aposta na música gospel. Irmão Zezé de Camargo assina projeto A Ti Emprego. Luciano Camargo acaba de realizar um sonho antigo. O irmão de Zezé Di Camargo lança o primeiro trabalho solo. Trata-se de A Ti Entrego. Com 15 faixas dedicadas à música gospel, o artista, que soma 29 anos de carreira ao lado de Zezé, avisa de antemão que isso não significa uma separação do mano, mas sim um projeto pessoal pelo qual vem se empenhando há bastante tempo. O álbum será produzido em EPs, com músicas que vão ganhar as plataformas em divisões semanais, que em breve também terá assinatura de uma grande companhia.
Todo desenvolvimento digital traz a marca da Inova, de João Mendes Miranda e Bruno Weiss. O lançamento da primeira faixa, Tempo, de Anderson Freire, Raquel Freire e André, acontecerá em todas as plataformas digitais e está marcado para 16 de outubro, data do seu casamento com Flávia Fonseca, a quem carinhosamente chama de Fal, mãe de suas caçulas, Helena e Isabela. Virá como uma celebração aos 17 anos de uma união que transformou profundamente a sua vida. A título A Te Entrego nasceu de uma conversa com Bruno Weiss, responsável pelo marketing digital do projeto ao lado de João Mendes Miranda e toda a equipe da Inova. Estávamos conversando sobre como eu sempre pensei em gravar louvores. A Te Entrego significa entregar, devolver para Deus o que Ele colocou de melhor para mim. A Te Entrego tudo de bom que eu estou vivendo na melhor fase da minha vida, avisou Luciano. Sucesso eu já tenho. Estou no melhor momento da minha carreira. O momento que estou cantando louvores com as pessoas, porque no ambiente familiar já o fazia. É bem agora em que me sinto tocando uma vida plena, com equilíbrio e amor. É quando você se sente assim, que entende melhor o mundo. Há 20 anos eu tive vontade de gravar um trabalho assim, mas lá atrás não teria essa leveza e verdade de agora, completou. O álbum será disponibilizado nas plataformas digitais a partir de 16 de outubro, com o lançamento de Tempo, e deve ser dividido em EPs. É muito importante saber que na felicidade reverencio ainda mais a Deus e trago a público esta verdade com o dom que Ele me abençoou e assim o traduzo em louvores. Eu, diferentemente de muitos, não busquei por Ele no momento da dor. Muitos artistas deixaram de cantar o secular para cantar gospel em momentos assim. Luciano volta a enfatizar que este trabalho não tem visão comercial. É uma missão de louvor. A pandemia mudou a rotina, mudou o rumo. Creio que muitas vezes só temos como realizar algo paralelo ao nosso trabalho, quando a sua plenitude toca o dedo de Deus. As faixas serão: 1. Reina. 2. Ô Glória. 3. Eu Sou Teu. 4. Tempo. 5. Te Necessito. Versões em espanhol e em português. 6. Perdão. 7. Ele é Jesus. 8. Seu templo sou eu. 9. Águas tranquilas. 10. Tu sabes, Senhor. 11. Olhos não viram. 12. Exaltado. 13. Eu me rendo. 14. Obras de amor. E 15. Templo. A Fazenda. Lide Lisboa fala em deixar o programa. A atriz diz que Biel tem chulé e assunto rende na web. Vai. A formação da primeira roça deixou os peões agitadíssimos na madrugada desta quarta-feira, dia 16. Mesmo não estando na mira, Lide Lisboa estava bastante irritada por ter levado votos. A atriz que protagonizou a novela Jezabel na Record TV disse que estava arrependida e desandou a chorar por não ter salvado Rodrigo na dinâmica do Resta 1. A novidade que definiu a quarta pessoa a ir para a roça. Aos prantos, a paranaense de 36 anos revelou o desejo de deixar o reality. Eu quero ir embora depois dessa. Meu Deus do céu, todo mundo ia salvar o Mariano e eu convivo com o Rodrigo 24 horas por dia. É a pessoa com quem eu mais convivo aqui. Que barbaridade que eu fiz, disse. Lide recebeu 3 votos. Jojo, Carol, Nailzinho e Vitória. Firme em suas convicções, a atriz votou em Biel. Tem um motivo bobinho, mas vou votar no Biel. Não gostei do tonzinho que ele usou comigo, disse a atriz. O cantor, ao falar sobre o voto, rendeu um dos assuntos mais comentados do Twitter. Ele disse que Lide o deixou constrangido ao comentar diante de todos que ele tem chulé. Eu estava na baia, tomando banho frio, no rio, no frio. É complicado. Eu estava acordando bem cedo, enquanto ela dormia o dia inteiro, e ela veio na sala falar na frente de todo mundo que eu estava com chulé. O tom desagradável para ela, que eu falei com ela, foi relacionado a isso, porque me magoou bastante.
Ela não devia ter me exposto na frente de todo mundo. Tô com chulé. Chega no cantinho e fala: Biel, tá com chulézinho. Passa um bagulhinho, passa um pezinho. Sapo não leva o pé, sapo não lava o pé, mas o Biel lava, disse. Os comentários bombaram e teve muita comemoração. Mulher preta, artística, sensata, que votou no Biel e que não passa pano, disse MC Carol. Lido, merecia ir para a final, só por falar na cara do Biel que ele tem chulé, escreveu uma internauta. Lid fez tudo votando no Biel, destacou o influenciador Pedrão. O sapo não lava o pé, mas Biel lava. Que ícone essa Lid, escreveu um internauta. Muito bem. Fãs questionam saúde mental de Britney Spears. Cantora luta na justiça para tirar seu pai da tutela. Com 26,4 milhões de seguidores no Instagram, Britney Spears está deixando seus fãs preocupados. Em suas mais recentes postagens na rede social, a cantora aparece dançando como se não houvesse amanhã e exibe seu corpo em forma. Embora pareça estar tudo bem, os fãs chamam a atenção para o fato da artista estar com a saúde mental prejudicada em virtude do processo. Por sua tutela. Ela legendou o vídeo mais recente justificando que se trata de um novo trabalho. Este é o meu próximo projeto. Just a touch of red. Entendeu? Rosa vermelha, PS. Muito mais vermelho por vir. Meu cabelo vai ficar um pouco mais selvagem e meu corpo um pouco mais suado, escreveu. Uma seguidora alertou que ela poderia estar em perigo. Vermelho significa perigo e ela disse vermelho 3 vezes. Cara, o que podemos fazer para ajudar? Você está perdendo a cabeça ou sendo controlado. Não consigo dizer a essa altura, disse outra pessoa. Isso é assustador. Sinto como se estivesse vendo alguém passar por algo horrível e não posso fazer nada para ajudar, escreveu outro. Na justiça. Britney enfrentando uma batalha legal para remover seu pai da sua tutela. O pedido foi negado e o juiz estendeu a ação até fevereiro de 2021. Desde 2007, quando ela foi internada em uma clínica psiquiátrica após um surto, Britney é tutelada pelo pai. A cantora apresentou uma petição ao Superior Tribunal de Los Angeles para que os detalhes dos procedimentos de sua tutela pertencessem ao sigilo judicial e viessem à tona. A tutela de Britney atraiu um nível de escrutínio sem precedentes da mídia e das redes sociais, disse o documento entregue ao tribunal no último dia 2 de setembro. Há 2 semanas, os tribunais estenderam a tutela legal da artista até fevereiro de 2021, apesar de ela ter exigido que a função de controle caísse nas mãos de um advogado especializado e não de seu pai. O caso tem recebido holofotes por conta do movimento hashtag Free Britney, para o qual até mesmo vários manifestantes protestaram nos tribunais de Los Angeles, chamando a medida de sequestro. Free, quer dizer, F-R-E-E, Britney. Britney. Em 2007, a cantora enfrentou problemas com drogas, agravado pelo assédio de paparazzi após seu divórcio de Kevin Federline e o lançamento do álbum Blackout. Após ter sido internada, ela perdeu a tutela dos filhos. Recuperada, Glória Maria volta ao Globo Repórter. Jornalista gravou vídeo para falar com o público. Que alegria! Glória Maria anunciou o retorno ao Globo Repórter da TV Globo para esta sexta-feira, dia 18. Totalmente recuperada de um tumor no cérebro, a jornalista avisou: Feliz de estar com vocês de novo. Nas redes sociais, Glória Maria gravou vídeo aos fãs: Feliz de estar com vocês de novo. Vocês vão viajar comigo por um mundo realmente maravilhoso, o mundo da televisão, que completa 70 anos. Vamos mostrar a história dessa caixinha mágica que entrou em nossas vidas e nunca mais saiu, disse a apresentadora no vídeo publicado nas redes sociais. Aniversário emocionante.
Em agosto, Glória Maria completou mais um aniversário e fez questão de fazer postagens nas redes sociais. Na primeira delas, ela aparece na Igreja Nossa Senhora da Glória do Outeiro, no Rio de Janeiro. Na legenda, ela diz que não achava que seria possível estar lá para fazer seu ritual de todos os anos, já que passou por uma cirurgia na cabeça. E ainda estamos em meio à pandemia. E brincou com o fato de que ninguém sabe sua idade real. A foto não é boa, mas é importantíssima. Nasci em um dia 15 de agosto e desde muito pequeno meus pais me traziam na Igreja Nossa Senhora da Glória do Outeiro, no Rio. Com tudo que passei desde minha cirurgia. Era difícil imaginar que pudesse cumprir meu ritual este ano, mas Deus é poderoso. Fui com minhas filhas e, como um milagre, tivemos a igreja inteirinha para nós. Chegamos na abertura, meia hora só para nós, para agradecer por estar viva e recuperada. Esse é o meu aniversário mais bonito. Será que alguém ainda está se perguntando quantos anos? Pergunta a Nossa Senhora da Glória. Em outro clique, Glória Maria aparece recebendo carinhos de suas filhas. Essa foto é só para agradecer todo o amor que recebi pelo meu aniversário. Foi o mais bonito da minha vida. Uma chuva de bênçãos. Graças a Deus. Caetano Veloso e Manuela Dávila posam com camiseta. Presidente louco, podemos lhe fazer o meu dois hoje? Hashtag boato. Boato. Segurando camiseta com frase: Presidente louco, podemos lhe fazer o meu dois hoje? Vamos dizer outra coisa, né? Caetano Veloso e Manuela Dávila posam sorrindo para a foto. Desde 2018, os ânimos entre a chamada esquerda e direita andam à flor da pele. Na internet isso se materializa em forma de críticas e muitas, mas muitas fake news. E as eleições presidenciais de 2018 estão aí para provar isso. Acontece que mesmo depois do final das eleições, os embates seguem. E as fake news também. Nos últimos dias, uma história sobre o assunto tem circulado nas redes sociais. De acordo com a foto que acompanha a publicação, o cantor Caetano Veloso e a jornalista e política brasileira Manuela Dávila estariam segurando uma camiseta com uma frase ofensiva contra o presidente Jair Bolsonaro. Segundo a publicação, os dois apareciam rindo, segurando a camiseta com a frase estampada: Presidente louco, poderíamos lhe fazer o meu dois hoje? Confia mensagens que circulam online. São três versões. A primeira, versão 1. Vamos boicotar show deste moleque. Ele não respeita a vontade do povo brasileiro. Versão 2. Esse babaca é o maior enganador, o maior criador de boicotes aos jovens cantores que o Brasil já teve. Quero que você se afogue na sua na sua excrescência, babaca enganador. Versão 3. A verdadeira face de Caetano. Não respeita o povo brasileiro e suas escolhas. Caetano Veloso e Manuela Dávila posam com camiseta. Presidente louco, podemos lhe fazer o meu dois hoje? A informação já está circulando há algum tempo nas redes sociais, como Facebook e WhatsApp, e tem sido bastante comentada e condenada pelos defensores do presidente Jair Bolsonaro. Apesar disso, a história não passa de fake news. A jornalista e política brasileira, Manuela Dávila, já deve estar cansada de ver o rosto dela no boas.org. As informações falsas envolvendo o nome da política não são novas, e parece que voltaram com força total após o anúncio de que ela vai concorrer à Prefeitura de Porto Alegre. A equipe do boas.org já desmentiu um montão delas, como aqui dizia que uma foto mostraria Manuela Dávila com olheiras e tatuagens de Che Guevara e Lenin. Também aqui indicava que ela teria usado uma camiseta uma frase de Jesus a travesti. E, por fim, a que apontava que Manuela teria dito que abortar seria a única saída para não criar filhos de vagabundo. Ao buscar por outras informações sobre o assunto da internet, descobrimos que a foto, na realidade, não passa de uma montagem. A foto original foi publicada na página oficial de Manuela Dávila no Facebook, no dia 8 de fevereiro de 2019. E, bem,
A imagem mostra que a camiseta, na verdade, é uma provocação a Bolsonaro, mas a frase é totalmente diferente. A estampa que aparece na camiseta é a frase "Orange is the new chaos", um trocadilho com o seriado "Orange is the new black" e com o caso Fabrício Queiroz, ex-motorista e segurança do senador Flávio Bolsonaro, filho do presidente do Brasil. Na época, Queiroz estava sendo investigado por causa de movimentações financeiras suspeitas em suas contas. De acordo com a publicação, a camiseta faz parte do Instituto E Se Fosse Você, comandado por Manuela Dávila, com o objetivo de combater o ódio e as mentiras nas redes sociais. Na oportunidade, a peça foi dada de presente ao cantor Caetano Veloso. Vale ressaltar que a camiseta foi lançada antes do carnaval e o tema acabou fazendo sucesso entre os foliões. Em resumo, a história que diz que Caetano Veloso e Manuela Dávila posaram sorrindo segurando a camiseta "Presidente Louco, podemos lhe fazer o número 2 hoje?" é falsa. A foto não passa de uma montagem. A imagem original foi retirada de uma publicação na página oficial de Manuela Dávila no Facebook. A foto foi publicada no dia 8 de fevereiro de 2019 e a frase que estampa a camiseta é "Orange is the new chaos", um trocadilho com a série "Orange is the new black" e com o caso Queiroz. Lula é flagrado e xingado em bar durante 40 antenas da Covid-19. Mostra vídeo. Hashtag boato. O ex-presidente Lula foi flagrado e xingado em um bar durante a 40 antenas da Covid-19. Em vídeo, ele aparece sentado à mesa bebendo cachaça com os amigos, todos sem máscara. Volta e meia, fotos e vídeos caem na internet com denúncias de famosos políticos e outras pessoas conhecidas na mídia que estão furando a 40 antenas, participando de aglomerações ou andando pelas ruas sem máscaras, mesmo com todas as recomendações das autoridades de saúde para conter o avanço da pandemia do coronavírus. Em contrapartida, há casos também em que os internautas acabam trocando as vozes e confundindo pessoas que se parecem muito com o que elas estão pensando, mas não são. É o caso do demitido de hoje. Um vídeo que começou a circular nas redes sociais, especialmente no Facebook, mostra supostamente o ex-presidente Lula sendo flagrado e xingado em um bar durante a 40 antenas da Covid-19. Nas imagens, ele supostamente aparece sentado à mesa, bebendo com os amigos, sem máscara, e um homem o aborda e o xinga na frente de todos no local. "Ladrão e safado!" ataca o homem no vídeo. Confira a seguir as versões do texto original das publicações que estão compartilhando o vídeo. São três versões. A primeira: o cachaceiro Lula bebendo com seus amigos, todos sem máscara. No entanto, em frente à câmera, o ladrão, como um bom ator, diz para os alienados que param para ouvi-lo, para se proteger. Versão 2: Lula bandido saindo para um papinho no bar com as seclas. Terceira versão: o picareta do Lula é reconhecido tomando cachaça em um bar, e indignado com aquela cena, uma pessoa do povo foi lhe tirar satisfação. Vejam. Agora vamos combinar. Será que o Lula foi flagrado e xingado em bar durante quarentena ou 40 antenas da Covid-19? Mostra vídeo. O vídeo viralizou rapidamente. Só no Facebook obteve 2,7 mil compartilhamentos em apenas um dia, indo parar principalmente em grupos antipetistas e antilulistas. Porém, não é o ex-presidente Lula quem aparece nas imagens. E já desconfiamos disso logo de cara. Primeiro, por causa das mensagens das publicações que estão compartilhando o vídeo, que carregam todas as características de fake news. São vagas, não dizem quando e onde Lula foi supostamente flagrado, alarmistas, têm intuito de causar debates nas redes sociais, com ataques principalmente à esquerda política, possuem erros portugueses e não citam fontes confiáveis que possam confirmar a veracidade do ocorrido. Em segundo lugar, não é de agora que surgem boatos online sobre Lula flagrado em algum lugar e, na verdade, ter sido confundido com outras pessoas. Aqui mesmo no boatos.org, nós já desmentimos vários deles, como, por exemplo, aquele sobre uma suposta foto de Lula e Maduro de mãos dadas em 1984, e um outro vídeo que supostamente mostrava Lula sendo expulso de restaurante em Curitiba após sua soltura. Além disso,
Outro fato que torna o vídeo de hoje inverídico é que, ao procurarmos por notícias sobre o assunto, nada encontramos. Com certeza, se realmente tivesse acontecido a tal hostilização no bar, haveria notícias em todos os lugares, tanto a favor quanto de repúdio. Mais do que isso, analisando bem o vídeo, é possível perceber que o homem que faz a abordagem chama a pessoa à mesa de seu Wagner. Então, fizemos mais uma busca e descobrimos que o homem que foi confundido com o ex-presidente Lula se trata de Wagner Pires de Sá, ex-presidente do clube de futebol do Cruzeiro. Na ocasião, um grupo de torcedores cruzeirenses utilizou o ex-dirigente da Raposa em um bar na região centro-sul de Belo Horizonte, Minas, cobrando respostas sobre a sua passagem pelo comando do time. Wagner foi indiciado pela Polícia Civil de Minas Gerais na Operação Primeiro Tempo, que investigava irregularidades de sua gestão na presidência do clube. O ex-dirigente teria usado cartões corporativos para bancar viagens, shoppings, bares e clínicas, arruinando as finanças do time e mergulhando-o na Série B. Daí o motivo da indignação do torcedor no vídeo. Resumindo, o vídeo que supostamente mostra Lula sendo flagrado e xingado em bar durante 40 antenas da Covid-19 não é verdadeiro. O homem que aparece no vídeo, na verdade, é Wagner Pires de Sá, ex-presidente do Cruzeiro. Na ocasião, ele foi hostilizado por torcedores após ser indiciado pela polícia por irregularidades na gestão do clube. Lista de empresas compradas pela China mostra invasão silenciosa do Império Chinês. Será verdade? Vamos saber. Lista de empresas compradas pela China inclui Sabesp, CPTM, Comgás, Enio, Band, Globo e CNN. É a invasão silenciosa do Império Chinês. Ah, cada uma que aparece. Mas vamos lá, continuando a matéria. Dentre os boatos mais recorrentes que estão sendo espalhados desde o início da pandemia estão informações falsas sobre a compra de empresas por parte da China. Hoje vamos falar de um boato já desmentido aqui que ganhou uma nova roupagem. De acordo com mensagens que estão viralizando na internet, a China comprou uma série de empresas brasileiras e está colocando em prática uma invasão silenciosa do Império Chinês. Confira o texto que circula por aí. A invasão silenciosa do Império Chinês que ninguém está percebendo. Enquanto o povo se preocupa só com a Covid-19 vendo na Globo, esquecem da China, já comprou através do Dória, Sabesp, CPTM, Comgás, Noanel, mineradora de extração de ferro em Minas Gerais, TV Band, CNN, no Paraná, compraram toda a operação de contêineres no porto de Paranaguá, vai comprar e pagar toda a dívida da Globo. Está de olho no Nordeste, onde ninguém dá atenção. Vai comprar muitas terras no Nordeste para produzir alimentos para si mesma. Está de olho nos portos que estão à saída de alimentos para eles. Principalmente o Porto de Santos, o maior porto da América Latina. Realmente é que a China está legalmente comendo pelas beiradas, o Brasil inteiro, enquanto o povo se distrai. A China vai tomar conta de áreas produtivas e não produtivas e transformá-las em território comunista legalizado. Acorda, Forças Armadas! Nossa soberania está indo para a China mesmo. A Índia expulsou todas as empresas chinesas que lá estavam. Tiveram que usar dinheiro de suas reservas para comprar as empresas. A China está comprando todas as empresas, não arrematadas por empresas brasileiras que quebraram no Brasil, a preço de banana. Com certeza só estão ajudando a prorrogar essa pandemia no Brasil para que os empresários chineses venham e comprem todas as empresas quebradas junto com políticos corruptos e que toda a esquerda tem camuflada no Brasil através de promessas comunistas. Façam e já fazem como nosso governador Dória está vendendo o estado mais rico do Brasil para os chineses. Quando o povo acordar, será tarde. Compartilhem. É nossa soberania que está em jogo. Agora vem cá. Será que essa lista de empresas compradas pela China mostra a invasão silenciosa do Império Chinês? O que não faltam foram compartilhamentos, principalmente no WhatsApp. O grande problema disso é que a história em questão é uma compilação de diversos boatos que já admitimos no boas.org. Um texto muito parecido com esse foi desmentido em julho deste ano. Na ocasião, explicamos que nenhuma das empresas citadas e repetidas na história de hoje haviam sido compradas pela China. Relembro que escrevemos. Como vocês viram,
A mensagem em questão segue aquele velho roteiro dos boatos online. A mensagem é vaga, alarmista, com erros de português, não cita fontes confiáveis. Além disso, boatos sobre a China comprou são comuns na internet. Desde o início da pandemia, já admitimos histórias que apontavam que a China já havia comprado cooperativas, a Azul, empresas multinacionais e emissoras de TV. Já admitimos, inclusive, que a China havia comprado a Band e a Globo. Como vocês viram, é falso que a China comprou a Band e a Globo. O mesmo podemos dizer sobre as outras empresas citadas na mensagem. A Sabesp, empresa de capital aberto, tem como principal acionista o estado de São Paulo, ou seja, é uma empresa público-privada. O mesmo pode ser dito da CPTM, já com gás, sem acento, e não com gás, com acento, como aponta a mensagem. É uma empresa pertencente ao grupo Cosan. Já sobre a ANEEL e Mineradora de Minas Gerais, sequer encontramos referências. Provavelmente os nomes também foram escritos de forma errada. Com isso, podemos cravar que a história que aponta que a China está preparando uma invasão ao Brasil e comprou as empresas em questão é falsa. Trata-se de um boato já admitido no boas.org, mas que se reciclou e voltou a circular. Mãe embriagada cai com bebê em carrinho ao brincar em pista de skate e polícia investiga. Uma mãe embriagada resolveu brincar com seu bebê numa pista de skate na cidade de Efremov, na Rússia, na última segunda-feira, dia 14 de setembro, de acordo com o Daily Mail. Ao tentar subir com um carrinho de bebê em uma das rampas, a mulher acabou caindo e fazendo a criança, que não usava cinto de segurança, sair do assento. A perigosa cena foi filmada por um skatista. Aliás, o nome da cidade é Efremov. A mulher irresponsável tentou a manobra duas vezes, com o mesmo resultado: queda e bebê aos prantos. No vídeo, pode-se ouvir o som de testemunhas chocadas com o cinegrafista dizendo: "Espero que ela perca o jeito da mãe depois que eu postar esse vídeo online." Depois de se levantar, a mulher começou a gritar com os curiosos antes de ser levada por um homem desconhecido. Falando na mídia local, uma testemunha comentou sobre um incidente chocante: "Depois que ela caiu pela segunda vez, tentamos tirar o bebê que estava chorando dela." As imagens viralizaram nas redes sociais geraram revolta. Aí a polícia decidiu investigar o incidente. O paraquedas falhou. O paraquedista salta do avião. Após 10 segundos de queda livre, de muita adrenalina, chega a hora de abrir o paraquedas. Ele aciona o paraquedas e nada. Então ele recorre ao reserva que também falha, naquela situação desesperadora, caindo em alta velocidade. De repente, ele cruza com um homem que estava subindo em alta velocidade. O paraquedista grita para o homem: "Ô amigo, você conserta o paraquedas?" O homem responde: "Não. Eu conserto o tijão de gás." E com essa, muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição de quinta-feira, 17 de setembro de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de sexta-feira, 18 de setembro de 2020, se Deus quiser e os anjos do Senhor permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados, abençoados. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é, Abba Pai. Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza, ó, somos filhos do grande Criador. Fui.